Gente, olha o tempo aí passando, meu amigo tempo. E hoje é Kim 44. Vou ler já. É a semente harmônica amarela. Potencializo com o fim de focalizar, comandando a percepção. Selo a entrada do florescimento com o tom harmônico da radiação. Eu sou guiado pelo poder do livre-arbítrio. Então, sempre que a gente tem aí amarelos chegando, a gente tem amadurecimento. E quando eu falo de semente, para mim, Karina, sempre remete à potência de tudo, né? Toda potência existe dentro da semente. Então, quais sementes você tem plantado? Quais sementes eu tenho plantado? Acho que essa é a grande pergunta que sempre deve ser feita pelo tempo natural, né? Então, o que eu tenho falado aqui é muito sobre o que a gente que mora na cidade tem uma conexão mais distante, mas quem está em contato aí mais com a natureza é grande privilegiada ou privilegiado por poder ter essa visão do que é a semente, né? Mas a gente pode fazer também nas nossas casas a experiência da semente, né? Criançada brota o feijãozinho, a gente pode brotar os grãos e observar como é esse germinar e pensar também quais sementes colocamos nos nossos corações, quais sementes colocamos nas nossas mentes. Gente, a mente é força criadora, a semente que colocamos aqui reverbera no nosso coração. Então, observem isso, lembrando que estamos passando pela onda do sol, que tem o propósito aí de iluminar, colocar o que a gente tem de brilho para a vida. Tem colocado aí? O que está florescendo? Que as palavras-chaves do nosso querido selo de hoje, que é a semente, é o florescimento, é o focalizar e a percepção. Como é que você está percebendo a vida? Como é que está o seu foco na vida? Então, tudo isso eu falo para mim, compartilho, vocês sabem, né? Com vocês. Hoje é um dia alfa, é um dia libera, então libera aí o que que você está segurando, está na hora de liberar. Tudo isso falando de um tempo natural. Observe mais, foco no foco, tá bom? Gratidão imensa por quem tem acompanhado, né? Estou na missão aí, 260 dias, estou no dia 44. Deixo um beijo no coração. Falem para mim aí se vocês já sabem o Kim de vocês. Escrevam para mim qual é. Deixem uma mensagem. Me digam o que que vocês estão plantando de semente na mente de vocês, porque é isso aí que você terá a obrigatoriedade da colheita, né? Sempre que a gente planta, a gente tem que colher. É, não existe essa opção, mas a gente pode aí tá fazendo mudanças e plantando coisas novas, tá? Gratidão, gratidão. Beijo no coração, até breve. Deixa coraçãozinho aí para mim depois da live. Deixa um like, se vocês quiserem.